Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre esta prece. Prece para nós mesmos. Deus, somos nós que te falamos, preocupados que estamos com a nossa evolução espiritual. Nós nos propomos a nos melhorar. Já sabemos que para isso teremos que tratar de assuntos altamente incômodos à nossa personalidade. Pela lista das nossas imperfeições, notamos o quanto temos de nos esforçar como médico de nós mesmos, fazendo diariamente a nossa cirurgia espiritual em nossos corações, juntamente com os sentimentos. Conhecemos as nossas falhas e sabemos que os nossos pés têm pisado em terrenos que muitas vezes não são próprios aos pés de um verdadeiro cristão. Porém, estamos dispostos a mudar a direção para fazermos a tua vontade e não a nossa, em todos os objetivos de servir que começam a nascer em nosso íntimo. Queremos sentir a tua presença em nossas vidas, ajuda-nos. Queremos facilitar o livre trânsito de amor em nosso mundo interior, ajuda-nos. Divino Senhor, não nos deixe que ocupemos o tempo precioso vendo os efeitos dos nossos irmãos. Não permitas que a nossa boca sirva de escândalos para alimentar a vingança e o orgulho e a vaidade. Livra-nos do ambiente de discórdia e da maledicência. Deus de eterna bondade, teu amor conforta-nos o coração. Nós te pedimos que nos ajude a melhorarmos, porque somente tu sabes das nossas enfermidades morais. Estamos dispostos a operar-nos no mesmo hospital em que vivemos diariamente, onde o enfermo somos nós. Mas queremos que nos ajude a tal disposição para fecharmos os olhos aos erros de quem anda no mesmo caminho, para vermos com clareza o que temos de pior, para que o bisturi da boa vontade trabalhe em nós sem o impedimento da vaidade, de amor próprio, ajuda-nos, ajudar-nos. Senhor, nós te pedimos para nos lembrar, ao lermos a página da autoeducação, do que temos que corrigir em nossos caminhos, agradecendo ao próximo pelos exemplos que nos foram ofertados no silêncio da própria vida. Lembra-nos, Senhor, para que nós não imponhamos as nossas ideias no coração dos que nos cercam e vivem conosco. Lembra-nos, Senhor, para que nós adquiramos a obediência e a autoeducação. E quando nós tivermos conquistado algumas virtudes, não critiquemos quem ainda não teve tal oportunidade. Sabemos, Senhor, que o amor não ofende, não maltrata, não insulta, não fere e não exige. Porém, na hora em que o bem-estar invada os nossos corações pela tua misericórdia, nós fazemos tudo isso pelo prazer de diminuir ao próximo, exaltando-nos naquilo que não possuímos ainda. Queremos te pedir, Senhor, para que nos ajude
a combater o egoísmo, que veste dentro de nós várias roupas, disfarçando-se em modalidades diversas, para que nos enganemos a nós mesmos, nos deixando imperar o orgulho. Ajuda-nos, Senhor, ajudar-nos nós mesmos na escala em que permanecemos sem ofender os outros e sem diminuir a quem quer que seja. Abençoa-nos a todos, mostrando-nos o que devemos fazer sem desculpas, dentro de nós mesmos. Que nós possamos refletir sobre isso. Gratidão a todos. Até a próxima, se Deus assim nos permitir. Um beijinho no coração de cada um. Amo vocês. Fiquem com Deus.